Olá, boa noite. 18 horas 31 minutos. Está começando o Consumidor em Pauta. Programa da TVE que vai ao ar diariamente das 6h30 às 7 da noite, de segunda a sexta. A gente trata aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família e direito previdenciário. Vocês podem mandar as perguntas para nós. Nós estamos aqui exatamente para esclarecer as dúvidas dos telespectadores a respeito desses temas que eu falei. O nosso telefone para perguntas é o 3230 1530. O nosso WhatsApp, vocês podem mandar a pergunta pelo WhatsApp, que é bem mais fácil, é 98451-6352. Esse é o WhatsApp do programa, 98451-6352. Ou então, vocês podem usar o nosso velho e tradicional e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Vocês mandem as perguntas, a gente sempre tem um profissional aqui para responder e para esclarecer as dúvidas dos nossos telespectadores. Tá bem? Eu hoje tenho o prazer de receber aqui, e tenho certeza absoluta que ele vai esclarecer as dúvidas como ninguém, porque é meu parceiro desde, há muitos anos aqui no programa, professor Cláudio Bonato. Boa noite, professor. Como vai, senhor? Machado Filho, satisfação de estar aqui novamente, né? Essa noite chuvosa aí, não sei onde é que... É chuvosa nisso, né? Pelo amor de Deus. Não para mais de chover, né? Eu já estou aprendendo a coaxar. Pois é. O Código do Consumidor não tem nenhum... Infelizmente, não... Reclamar da chuva, não, né? Não tem como resolver isso. Né? Pois é. Bom, ainda bem que o Inter ganhou ontem, pelo menos, pelo amor, a gente fica mais... Pelo menos isso. Mais tranquilo. É. Professor Cláudio Bonato, vamos às perguntas, que são muitas as que chegam aqui dos nossos telespectadores, e a gente tem que atender, porque senão eles acabam ficando bravos com a gente. É isso. Com aí. Razão. A primeira pergunta é do Gilberto, que mora aqui em Porto Alegre. Ele disse que estava parado numa sinaleira quando o veículo dele sofreu uma batida na parte de trás, amassando o para-choque e quebrando as sinaleiras. Quem me bateu, diz o Gilberto, não tem seguro e acho que não serei indenizado pelos prejuízos. Ele quer saber se isso pode acontecer. Isso é uma relação de consumo aí, doutor? É, Gilberto, isso não é relação de consumo. Isso é um acidente de trânsito entre duas pessoas iguais, né? Eu já disse nesse programa que a relação de consumo é entre os desiguais. O consumidor, que é o não profissional, e o empresário ou empresa, que é o profissional. Neste caso aí, vai se aplicar o Código Civil, Gilberto. E se ele, quem lhe bateu, tem ou não seguro, isso não interessa. Não interessa. Se você fez o registro da ocorrência na polícia, tudo direitinho, né? Tirou fotografias ali e tal, entre em juízo contra ele. Né? Entre em juízo contra ele, contrate um advogado. Se você não tem condições de contratar um advogado, busque a defensoria pública e entre com uma ação judicial. Ele vai ter que lhe indenizar, sim, porque, em tese, quem bate atrás é o responsável. A outra pergunta é da Paula, que também mora aqui em Porto Alegre. Olha que interessante, professor Bonato. Faz 5 anos que tenho TV a cabo em meu apartamento. O contrato está em nome de uma prima que foi para o exterior e nunca mais tivemos contato. Não sei onde ela mora. Sempre paguei todas as contas em dia e agora quero transferir a conta para o meu nome. Mas a operadora diz que somente a minha prima pode fazer isso. Ela não sabe onde é que está a prima, não recebe e-mail, não recebe, ela não sabe nada, não sabe mais da existência da filha, nem sabe se está viva. Isso é uma dedução minha. Mas a operadora diz que só muda o contrato se a prima dela assinar. O que ela tem que fazer, professor? É uma situação, veja que a operadora está agindo corretamente. Como é que ela vai passar um contrato que tem com uma pessoa para uma outra pessoa, mesmo sendo parente? Não passa nem para pai e filho, Machado, porque o contrato ele é personalíssimo. Então, Paula, diga a eles que ela está no exterior, que você não vai pagar mais, você está pagando em nome dela, ele vai rescindir o contrato esse antigo com a sua prima e você faça um seu. Agora, eles passar para você sem autorização dela, daqui a pouco ela entra em juízo e tem essas questões todas. Então, a operadora está certa assim, Paula, faça um contrato seu. E aquele que não é seu, que você não sabe mais onde se encontra a sua prima, comunique a eles que você, por não ter podido migrar do contrato dela para o seu nome, que você fará um e eles vão, né, fazer um com você e acaba com aquele. Tá? Vão entender, né? Vão entender. Não, não, é. É,
É, isso aí não tem como, realmente não tem como. A dona Rosana mora em Capão da Canoa. Ela diz que perto da casa dela tem um supermercado que atende basicamente os moradores da região. É um estabelecimento de grande porte. Na semana passada ela comprou um produto nesse supermercado, mas quando chegou em casa, verificou que o mesmo estava com a data vencida. Então ela voltou ao supermercado e o gerente disse que não trocaria, já que o produto estava exposto na gôndola e ela tinha obrigação de ler a data do vencimento. Ela quer saber agora se ela fica com esse produto vencido e se o gerente está certo. Dona Rosaura, vá na delegacia de polícia, porque aí já está um crime estampado. Se for doloso, 2 a 5 anos de detenção. Se for culposo, 1 ano e 4 meses, que diminui um terço, né? 1 ano e 4 meses, por aí, 1 ano e 6 meses, há 3. Se for crime culposo. E, além do mais, o artigo 18, parágrafo 6º do Código de Defesa do Consumidor, diz que são impróprios ao uso e ao consumo os produtos que, por qualquer motivo, se revelem inadequados ao fim a que se destinam. E o número 1, que é o seu caso, os produtos cujos prazos de validade estejam vencidos. Além de ser crime, o produto é impróprio ao consumo, se a polícia vai lá e vai prender em flagrante esse dono do supermercado. Por isso, quando eu era o coordenador das promotorias, que eu ia no supermercado e o filho ou a esposa dizia, papai, esse produto não está com prazo de validade vencido, eu dizia, já vou me incomodar, porque aí eu era o coordenador das promotorias, tinha que dar voz de prisão em flagrante. E não é crime de menor potencial ofensivo, aqueles que só fazem aquele laudo de circunstanciado, né? Laudo circunstanciado, não, é crime mesmo, não é de menor potencial ofensivo, então cabe prisão em flagrante. Esse dono do supermercado sai preso, sai preso. Esse gerente está brincando com fogo. Vá na promotoria aí de Capão da Canoa, dona Rosário, e comunique ao promotor que está acontecendo isso, que provavelmente tenha outros produtos e a senhora ajudará a si própria e a todos os munícipes aí de Capão da Canoa. Isso não pode acontecer. Agora eu fico pensando o seguinte, professor Bernardo, como é que no ano de 2017 ainda tem supermercado que vende produto com data vencida? Olha, Machado, a multa do PROCON, eu não sei se tem PROCON em Capão da Canoa, dona Rosaura, se tiver, procure o PROCON, a multa é pesadíssima. É 50 mil reais que o PROCON vai aplicar se encontrar qualquer produto vencido lá com prazo de validade vencido. Eu não sei o que os agentes econômicos pensam. O Ronaldo mora aqui em Porto Alegre. E o Ronaldo, como todo mundo, né, tem um computador em casa. Ele comprou alguns softwares. Mas quando ele foi usar, ele verificou que eles não funcionam no computador dele. No momento da compra, ele disse que informou a vendedora os dados a respeito da máquina que ele tem em casa. Mas ela me falou que os programas não iriam funcionar nesse modelo. Não tinha problema, que ele podia levar que os produtos funcionariam. Quando ele chegou em casa, nada funcionou. Agora, ela se nega a receber os produtos de volta. Ele quer saber se ela pode fazer isso. Claro que não, porque veja bem, aqui no finzinho, na narrativa do Ronaldo, já dá para ver que a funcionária disse, não, o senhor pode levar esses programas, são compatíveis com o seu computador. A funcionária é a empresa. E o Ronaldo levou porque disseram que servia. Agora não serviu. É óbvio que a empresa vai ter que trocar por outro compatível. Ou devolver o dinheiro para o Ronaldo. Porque só tem a eximento do dever de indenizar, Machado, eu já falei isso aqui, mediante a culpa exclusiva do consumidor. Foi culpa exclusiva do Ronaldo? Ele chegou lá e disse, olha aqui, eu não quero informação de ninguém, eu vou comprar esse porque eu tenho certeza que vai servir no meu computador. Ele chega em casa e não serve. Aí o lojista diz, não, mas abriu, será que ele não copiou esse programa e está querendo devolver? Porque acontece isso. Infelizmente, nós temos pessoas que querem tirar vantagem em tudo. Aí eles copiam o programa, olha, não serviu. Não é o seu caso, Ronaldo. Mas os lojistas, né, os empresários já ficam um pé atrás. Mas no seu caso, você tem a informação da funcionária de que era compatível. Não é, tem que devolver o dinheiro ou trocar por um compatível.
E esses casos, infelizmente, hoje em dia não acontecem só com quem tem computador em casa, né? Não, acontece. Tem muita gente boa aí que faz coisa muito pior. Mas nem me fala, nem me fala. Tá bem. A dona Amália mora em Cachoeirinha. Falando em Cachoeirinha, eu quero mandar um abraço para Cachoeira do Sul, onde nós temos vários telespectadores lá que estão ligados no programa. A dona Amália mora em Cachoeirinha. Ela comprou um sofá novo e logo na segunda semana o sofá apresentou um defeito que impede que a gente sente num determinado lugar dele. Ela foi até a loja e o vendedor me disse que ele não tem como resolver o problema, que ela tem que procurar o fabricante. É exatamente assim que funciona? Não é assim. Se aplica o artigo 18 do Código de Defesa do Consumidor, o comerciante é tão responsável quanto o fabricante. A senhora contratou quanto o comerciante? Com o comerciante. Se fosse defeito, que é o vício de qualidade por insegurança, que é muito difícil num sofá, mas que atende contra a vida ou a saúde das pessoas, aí, dona Amália, em tese o consumidor não participa dessa relação, porque se aplica o artigo 12 e lá não está o comerciante. Nos vícios de qualidade por insegurança. Aqui é vício de qualidade por inadequação. O sofá é inadequado, o sofá é impróprio. Se eles não lhe deram garantia contratual, a senhora tem, pelo Código de Defesa do Consumidor, combinando o artigo 24 com 26, inciso 2, 90 dias de garantia. Deu problema com 60. É. Nem ele com 60 tem que dias. Trocar... Duas semanas, 15 dias. É 15 dias. Ele tem que trocar, sim, o sofá. Ou lhe devolver o dinheiro para a senhora comprar um sofá em outro lugar. Agora, a senhora pode, tendo em vista, e eu já disse nesse programa, que quem quer nos cativar é o fabricante. Então, se a senhora tem o contato lá, o nome do fabricante... Faça um contato com ele. A senhora não é obrigado, porque o comerciante tem que trocar. Mas mostrando boa vontade, ligue para o fabricante e diga, eu comprei um sofá fabricado pelos senhores na empresa tal e eles não querem trocar, diz que a responsabilidade é só dos senhores. Eu gostaria de saber o que os senhores vão fazer, porque eu vou entrar com ação judicial contra os dois. E tendo em vista que é menor do que 40 salários mínimos, a indenização... Não. Pode entrar no Juizado Especial Civil, o antigo Juizado de Pequenas Causas, não precisa nem advogado, dona Amália. E aí, em Cachoeirinha, me parece que tem um ótimo PROCON. A senhora poderia também procurar o PROCON para essa empresa ficar cadastrada como mau fornecedor, além da multa que o PROCON vai aplicar neles. Agora, imagina a dona Amália receber uma visita em casa, não senta não senta aí. Parte mas aí, esse sofá aí não dá é para sentar. É, o sofá é novo, mas ele já veio assim. É. Mas o que horror, mano. É impressionante. E outra coisa, esse comerciante odeia consumidor, é, né? O que as pessoas vêm comprar sofá aqui em vez de comprar lá em Porto Alegre? Mas o que é isso? Você vem comprar sofá logo aqui em Cachoeirinha. Logo aqui? O que é que ele vende? O que, é que o senhor vende? Sofá. Ah, o senhor... não dá para... Sabe? Tem coisas que parece que a gente... Parece que nós estamos inventando. Parece que nós estamos inventando. Ah. Ainda bem que tem nome, tem tudo aqui. Tem tudo aqui. O Paulo Renato, que mora aqui em Porto Alegre, ele conta a seguinte história. Ele é deficiente físico... Depende de cadeira de rodas para se locomover e tem encontrado dificuldades para acessar determinadas calçadas e muitos estabelecimentos. Ele pergunta o seguinte, a prefeitura não é obrigada a manter acesso aos cadeirantes e obrigar restaurantes, cinemas, lojas e bancos a que façam o mesmo? Tem essa obrigação a prefeitura? Tem. Aqui, Paulo Renato, não se aplica o Código de Defesa do Consumidor, porque isso é um direito de cidadania, né? É o órgão público e o cidadão. Você tem direito, sim, todas as pessoas com necessidades especiais têm esse direito. Temos uma lei federal nesse sentido. Provavelmente até tem a lei municipal no município de Porto Alegre. Coloque aí no tio Google aí, que você vai ver. E se não resolver essas questões e você continuar com essas dificuldades... Vá ao Ministério Público, à Promotoria de Defesa da Cidadania, tá? Que você vai ver que o promotor vai instaurar um inquérito civil e vai verificar por quê que a Prefeitura não está cumprindo com as determinações legais. Doutor Bonato, eu não quero fazer nenhum tipo de intriga aqui, mas o senhor fica falando aqui essas histórias, defendendo o consumidor do jeito que defende... Já me informaram aqui que tem muita gente ligando para cá dizendo que o senhor deve ser candidato a governador do estado. Não. Já,
Não, não tenho essas pretensões, não sou competente para tal, eu quero é ser professor com meus alunos em sala de aula e responder as perguntas de vocês. Não tenho essa pretensão. Então não adianta. Telefona para cá, pode alojar para o seu Bonato. Não tenho essas pretensões. Me perdoem, mas... Tá bem. Não... A Odete, que mora em Novo Hamburgo, olha, pertinho ali de... Fui promotor e tenho a chave da cidade. É? Sim, me deram a chave da cidade. Quando eu fui promovido a Porto Alegre, eu entro em Novo Hamburgo qualquer hora do dia. Tenho a chave da cidade. Então tá certo. Tá bem. A Odete... Um dia ainda vou ter a chave lá de São Gabriel também. Não é por falta de merecimento. Tá bem. A Odete mora em Novo Hamburgo. Ela disse que quer viajar para o exterior e daí ela procurou uma agência de viagem que oferecia um pacote dentro das condições que ela tinha. Ela entendeu, olhou lá e disse, olha, isso aqui eu posso pagar. Só que quando ela chegou lá na agência, exigiram dela um seguro de vida e que esse seguro teria que ser o que eles estavam sugerindo. Ela quer saber se isso aí não é venda casada. Não exigir o seguro, Odete, depende para o país que você iria, porque nós não entramos em países. Nós temos um plano de saúde no Ministério Público. Quando os colegas viajam, nós damos uma carta dizendo que ele tem plano de saúde e um seguro. Saúde. Que se ele baixar um hospital lá, o plano cobre tudo. Tem país que não permite a entrada. Agora, e aí vem a questão fulcral, a questão fundamental. Não pode obrigar a fazer seguro com eles, que aí é venda casada. Só, olha, você tem que ter um seguro, traga a apólice aqui para você viajar para tal país. Claro. Mas a dona Odete escolhe o corretor, escolhe a seguradora. Escolhendo o corretor, eu sou fã dos corretores de seguros, porque eles sempre vão procurar o melhor para o segurado, as melhores companhias, porque eles conhecem o métier. Claro. Então, dona Odete é venda casada, sim, nesse pormenor aí. Represente contra eles, porque venda casada é crime também, lá do artigo 7º, inciso 1 da lei 8.137/90. Tá vendo? Ou vá na promotoria dizendo que eles estão praticando isso e não pode, tá? Ou então procure uma outra agência. Isso aí. O preço que a senhora pode pagar. E o seguro, a senhora fica livre para fazer em outra seguradora. Aliás, agência de viagem que tem bastante. Tem diversas, Marina. Tem diversas. Olha a história que o José Luiz está contando. Isso aqui não é um problema só dele, é um problema de todos, praticamente todos os moradores de edifícios, conjuntos habitacionais ou coisa parecida. O José Luiz, que é aqui de Porto Alegre, diz que é solteiro e mora num apartamento pequeno. Ele sai de manhã, toma café na rua, almoça na rua e janta na rua. Depois ele volta para casa e daí toma o banho dele. Ele diz que as roupas dele são lavadas na lavanderia. Mesmo assim, sou obrigado a dividir o consumo de água com outros apartamentos que consomem muito mais do que eu. Como é que funciona isso? Infelizmente, José Luiz, ou você provoque, através da Assembleia Geral do Condomínio, para que o condomínio resolva colocar uma unidade aferidora de consumo para cada morador do condomínio, ou vocês vão continuar pagando todo o custo e dividido, não é? Como é que vai se medir quem é que gastou X, quem é que gastou Y, quanto que você gastou? Não tem como medir. Por quê? Porque o hidrômetro é geral. Eu tenho lá um condomíniozinho, que eu tenho uma casinha lá em Canela, nós somos 7. Também é um relógio só. Eu vou de 2 em 2 meses, de 3 em 3 meses lá, e eu pago... dividido por 7, custo da água. Então, quem vai todo fim de semana gasta mais água do que eu, e aí ou nós individualizamos, e a Corsan faz isso, aqui em Porto Alegre, o DEMAI faz isso, desde que o síndico autorizado pela Assembleia Geral peça que cada unidade autônoma, se não vai ser dividido. É a mesma coisa a cota de condomínio. É claro. É a cota de condomínio. É igual para todos. Está entendendo? Então, José Luiz, olha, você nesse caso não tem razão, meu amigo. O Gustavo, que mora aqui na Vila Assunção, aqui em Porto Alegre, ele nos manda um e-mail também agora, professor Bonato. Sim.
dizendo assim, doutor Bonato, eu acho que não é uma relação de consumo, em todo caso eu vou ler porque ele pede uma orientação. Claro. Esse ano fui assaltado em uma sinaleira à noite junto à rótula do Papa no José de Alencar, a poucos metros antes da Avenida Érico Veríssimo. Não bastasse o susto, essa semana fui multado ao passar com cuidado, devagarinho, no mesmo semáforo, às 22 horas, foi quando ele passou ali, sem nenhum trânsito ao voltar do trabalho. Já não temos segurança nas ruas, para multar, sobram agentes da EPTC. Eles que gostaria de ter uma orientação, pois querem argumentar e recorrer. É complicado. Você tem absoluta razão, Gustavo. Hoje em dia é muito intranquilizador para cada um de nós parar no semáforo à noite. Nós corremos os riscos de ser assaltados, mas os nossos guardas de trânsito não têm esse senso. Recorra para você ver se você ganha. Quase impossível anular um auto de infração de trânsito. Disseram uma vez que eu passei um sinal vermelho embaixo do viaduto Obirici. Quem conhece aqui, vindo, descendo a Plínio Brasil Milano, só se eu fosse às 17h31, ele botou lá o guarda de trânsito, se eu fosse louco ou suicida, porque dali, Machado Filho, não dá para enxergar o trânsito, para passar com o sinal fechado, eles te levam de roldão. Claro. Eu recorri mostrando tudo isso, tirei foto, recorri. Adivinha se eu ganhei? Ganhou, vai para casa. Eu ganhei a multa. É, claro. Então, tá faltando é bom senso. Bom senso. A população, ela tem ojeriza da nossa guarda de trânsito aí, que chamam de azuizinhos. Por quê? O policial tinha que ser do agrado. Policial é aquele que nós respeitamos pela sua autoridade, não pela sua imposição. E aqui a nossa população, se fizerem uma enquete, se tem que acabar ou não. Eu não sou candidato a governador, viu, Machado? Nem a prefeito. Se quiserem acabar, se é para acabar com essa equipe de trânsito aí, vocês vão ver qual é o resultado. Não pode ser assim. Não pode ser assim. A pessoa passou 23 horas... meia-noite no semáforo, não tem trânsito algum, querem que ela seja assaltada de novo ou que morra. Não é assim que se age em sociedade. Com todo o respeito, me convide para uma reunião. Vamos conversar. Não é relação de consumo isso, mas é uma questão de cidadania. Represente no Ministério Público, Gustavo. Machado. Não dá para entender, viu, Machado? Não dá para entender. Não dá para entender e eu só quero lhe informar. Pela veemência com que o senhor defendeu esse telespectador que nos mandou esse e-mail, já vieram, chegaram vários telefonemas aqui, me avisaram, que mesmo que o senhor diga que não, eles vão votar no senhor. Tá bom. Eu agradeço, mas vou continuar sendo professor. Claro, está certo. Professor Cláudio Bonato, tive um prazer muito grande conversar prazer foi com todo amigo, meu, mais uma vez aqui no programa. Cada vez que o professor Bonato vem aqui, ele abrilhanta mais o programa. Muito obrigado, com as suas respostas e a sua maneira toda peculiar de responder as perguntas. Muito obrigado, professor. Obrigado, Machado. Foi um sucesso. Amanhã, quinta-feira, nós estaremos de volta às 18h30 para tratar de direito de família. Estará aqui a doutora Delma Silveira Ibias. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.